Oi, pessoal. Hoje eu estou aqui para falar com vocês sobre como escolher o melhor modelo, né, de cuba, né, do banheiro. A gente fica com muitas dúvidas na hora de escolher, na hora de reformar. Tem tantos modelos, tantos tipos, né? Esculpida, de apoio. E a gente fica dando qual é a melhor que vai caber no se melhor se adaptar ao meu banheiro, né? Vou mostrar para vocês os modelos que existem hoje. Né, vou dar uma leve explicação sobre eles e no final do vídeo eu vou mostrar a minha experiência, né, qual que eu escolhi, por que que eu escolhi, né, e qual foi a minha experiência com ela, tá? Então, acompanha o vídeo. Então, gente, essa é a cuba de apoio, né? Essa cuba aqui é muito boa porque você pode ter espaço, mais espaço na pia aqui embaixo, ó. Então, se você tem um modelo de armário, que nem esse aqui que eu vou mostrar para vocês agora, ó. Aqui embaixo, tá vendo? Não ocupa tanto espaço. Então, se você não tem muito armário no banheiro, se quiser aproveitar mais o armário do banheiro, essa cuba é muito boa. Ela te dá aqui, né, esse espaço aqui na bancada também, se você precisar apoiar, ela não atrapalha tanto. E sem contar o design dela, que ela deixa o banheiro esteticamente muito bonito também. Mas vamos para a próxima. Essa é a cuba de embutir. O bom da cuba de embutir é na hora de escorrer a água. Ela não dificulta, né? Ela não dificulta na hora de escorrer a água aqui, tá vendo? Por aqui, ó. Então vocês têm facilidade aqui para limpar. O único problema dela é que ela ocupa um pouco mais de espaço aqui embaixo da pia. Ela vai ocupar um pouco mais de espaço, já que ela é embutida, né? Diretamente na pedra da bancada. Então ela vai te exigir um pouco mais de espaço, né? A cuba embutida. Aí nós temos a cuba de sobrepor. A cuba de sobrepor, se vocês verificar, ela não tem muita diferença da embutida, né? O que difere é que a embutida ela fica toda para dentro e a de sobrepor ela deixa um espacinho para fora, tá vendo? Com isso, ela acaba ocupando menos espaço na sua bancada, na sua pedra, né, no seu armário. Então ela não ocupa tanto espaço. E a diferença também é com relação, né, a escorrer a água aqui do lado, nas laterais. Você já não tem tanta facilidade como a cuba embutida. A de semi-encaixe, ela é boa também para quem tem um banheiro tipo corredor, né? Porque aqui, ó, tá vendo? A bancada ela é bem reduzida, deixando a cuba um pouquinho para fora, né? E boa para quem não tem corredor, para banheiro corredor, banheiro pequeno. Também tem uma estética muito boa, né? E não vai ocupar muito espaço do seu banheiro. Perceba que aqui, ó, ela também não fica, não, também não ocupa muito espaço na sua bancada, no seu armário embaixo, né? E se você quer, ou para um lavabo também ela é muito boa, né? Que às vezes o lavabo é um menorzinho, então ela ajuda bastante. Essa cuba ela pode ser bem indicada para você poder pôr no seu lavabo, alguma coisa do tipo. Ou se você quiser usar no banheiro também, for menor, for mais reduzido, você pode ter menos espaço, né? Você não precisa se preocupar com tanto espaço de bancada, né? A esculpida, ó, ela, né, é muito utilizada porque ela é desenhada diretamente na pedra, né? Ela é moldada diretamente na pedra. Também tem como a de embutir, ela ajuda também na hora de escorrer a água. Porém, o ralo dela fica oculto, né? Tem umas que a pedra sai, outras que a pedra não sai. Mas o único, acho que acredito que o problema dela é na hora da limpeza. Então, quando você for analisar, verifica isso também. E outra, também o espaço que você quer ter na sua bancada. Então, quando você for escolher uma pia, uma cuba para o seu banheiro, analise também o espaço que você vai ter na sua bancada, né? Qual é o seu espaço disponível na sua bancada? Às vezes você no, essa cuba de esculpida, ela me lembra muito aquelas cubas que a gente compra em materiais de construção, que já vem toda pré-moldada. Então, para mim, né, no meu ponto de vista, como o meu espaço é pequeno,
Eu não quis uma cuba assim por conta desse espaço aqui, que eu não tenho muito espaço nas laterais. Então, na hora de me apoiar, se eu for lavar o rosto, se eu for apoiar para lavar alguma coisa, mão, né? Às vezes eu me apoio um pouco na bancada e eu acho que atrapalha um pouco, né? Eu não consigo colocar nada dos lados, né? Para mim não tem muito espaço. Então, o bom de você escolher esses tipos de bancada, antes de escolher o tipo de bancada, verifica o espaço que você tem, verifica, né, qual o que você tem disponível, né, de espaço por conta disso, por conta dos manuseios que você vai ter, o que você quer colocar, né, dos objetos, dos seus acessórios, de cuidados pessoais, o espaço que você quer ter na bancada. E a sua rotina também, né? Já que uma pia dessa vai te exigir um pouco mais na hora da limpeza e tudo mais. Então, analise bem isso também. Essa de parede é as que. Se a gente for analisar, ela se modernizou, né? Ela que a gente tinha na casa da nossa mãe, já de muito tempo, usava muito, né? Ela tá só, não tem espaço nenhum, não tem armário, não tem nada. Mas é bem prática, né? Você não vai ter as bancadas, não vai ter nada, mas você pode colocar outras opções, como aqui que a gente tem esse cesto organizador, que também você pode colocar as opções aqui. Então, se você tem um banheiro muito pequeno, no, ou não quer investir numa bancada agora, você pode estar colocando essa pia de parede e utilizar outras coisas, outros organizadores para colocar encaixa toalha, colocar sabonete líquido, outras coisas que você deseja no seu banheiro. Essa de piso aqui, ela me lembra muito aquelas de antigamente também, né, que tampava. Eu vou colocar a foto dela aqui, que tampava a parte de baixo, né, que tinha o pedestal, né. Ela é aquela versão mais modernizada também. Não tem bancada, é toda trabalhada, né, praticamente um modelo só, né. Lembra aquela antigamente, da de antigamente, eu acho que parece, né, a de antigamente mais modernizada. Né? Também você não tem bancada, né? Não tem apoio, mas você também pode usar outras opções, como está aqui. As torneiras também você pode colocar tanto na parte de cima, né? Na bancada mesmo, quanto no próprio piso. Aí esse modelo aqui é a torneira de piso mesmo, mas também tem de torneira da própria bancada também. Então, como eu estava falando para vocês, quando vocês forem decidir escolher, pensa entre o espaço que você tem, entre a cuba e o espaço que você vai ter disponível, e o que que você quer deixar do lado, né? O que pode ou não te atrapalhar. E aí eu vou mostrar para vocês agora como que é a minha e a experiência que eu tenho com ela. Ok, pessoal, esse foi o modelo que eu escolhi, que é a cuba de apoio. Pra mim ela me atende muito bem. O áudio tá assim um pouco abafado, né? Porque eu tive que entrar no banheiro e fechar a porta, tá tendo muito barulho aqui. Então, essa aqui foi a cuba que eu escolhi. Ela me atende muito bem, né? Como eu tenho um espaço mais reduzido aqui no banheiro, tá vendo? Meu banheiro é mais reduzido. Então, assim, quando eu tô aqui, né? Fazendo, lavando meu rosto, mexendo na torneira, tudo mais, eu posso me apoiar. Que as coisas, como eu tava te falando, não tem problema de cair nas laterais, eu não tenho problema de bater. Tá vendo? O espaço é pequeno. Então eu não corro risco, né? Se eu tá aqui, eu posso me apoiar, né, para fazer alguma coisa. Então eu não corro risco de bater, derrubar alguma coisa, tudo apoiadinho aqui. E outra coisa, o espaço também, né? Ela não ocupa espaço, tá vendo aqui, ó? Meu espaço é pequeno. E por ela ser totalmente de apoio, tá vendo? Ela não ocupa espaço. Tem a coisa de água, né? Da hidráulica, tá lá atrás, mas ó, consigo colocar meu cesto, não atrapalha. Aqui também, ó, né? O modelo dela aqui, ó, tá vendo? Porque ela não atrapalha. Então, como eu não tenho muito espaço de armário, essa pia me atendeu muito nesse quesito. Aqui tem um nicho, né? Meu armário eu consigo organizar assim. Como eu também não coloquei armário aqui, né? Então, essa pia me atendeu muito bem por conta disso. Por isso que eu escolhi ela. Eu não tenho muito trabalho para limpar aqui, né? Eu não considero que eu tenha muito trabalho para limpar. Para mim é tranquilo passar aqui, não ter igual embutida. Por conta que ela me atende mais. Por conta disso, ela não ocupa tanto espaço embaixo e eu não preciso me preocupar com as laterais.
Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que tenha ajudado vocês de alguma forma com a escolha, né, com a decisão. Se tiver alguma dúvida, deixa nos comentários. E eu vou fazer um post também sobre isso. Eu vou deixar o link aqui embaixo, tá? Um beijo e até a próxima.